porque são, na grande maioria, alunos nossos da universidade, né, que é, não é só agora no momento da perda em si, depois a falta que as pessoas vão fazer no nosso dia a dia, né? Não dá para acreditar, é uma coisa que marcou a cidade, vai marcar para muito tempo, né? E é muita, é uma tragédia muito enorme, muito grande. Cadê aquele seu carregador? Com tantas vítimas que bombeiros recorreram a caminhões frigoríficos. No fim da manhã, com tantas vítimas que bombeiros recorreram a caminhões frigoríficos para transportar o calor.